Não é coisa. Parece que sabe, né? Vai lá, filho. Vem aqui, ó. Vai lá. Aí. Peraí, agora é fixe. Aí, foi lá. Escorregou. Vem pra cá, mãe. Peraí, peraí. Zoe. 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 Ele já tá mais doido, né? É, Eduardo. Ela já sabe, né? Não, só vendo que ela tá colocando a cabeça mesmo de baixo, né? É. Não é só a boca, ela